Bom dia, nós estamos de viernes 21 de abril, onde com nossa clapa nós vamos subir a bordo e é o primeiro vuelo de Insel Air Aruba, Aruba, Miami, vuelo directo. Quizás o piloto pudra dedicar nossa parada na non-USA departures, mas sobre o primeiro 60 dias, agora com um vuelo novo sali para a merca, não tem pre-clearance, pois durante os seguintes 60 dias, Insel Air está pulando com non-USA departures. E depois sim, lo vai ter free clearance, na onde naturalmente está a chegada mais fácil. Nós sumamente contentos, 24horas.com e ITV Award invitado para estar a bordo junto com diferentes outros invitados. E nós vamos estar passando a inteira cobertura de uma forma de blog, que nós vamos estar mostrando exatamente o que nós mira com nós agora. Assim está, nós vamos a que hora, a hora para nos check-in, nós vamos para dentro. A bordo de vuelo inaugural, nós compreendemos em diferentes invitados relacionam estreito de negócio de Insel Air e também diferentes membros da imprensa. Nós também, entre outros, Elsa Tambitei de Magic. Nós também, vários blasts também, pacientes que indicam que a de verdade um dia festivo na onda que Insel Air pode celebrar no primeiro vuelo inaugural. Acaba de check-in, nós temos indique champanhe com mimosa e nós temos a paciente que nós vai enfrentar, parte para dentro, paciente que nós vai preparar, nós vai abordar o primeiro vuelo de Insel Air Aruba diretamente para Miami. Bueno, estamos dando un poquito de drogas en la parte de inmigración, pero no se queda claro. Y así es que nos va a continuar, así es que nos pasa en otra parte de security. En teoría sí, nos puede llegar a la parte de arriba, así es que nos sube arriba el vuelo de salida. Tremendo, agora vou estar na ponta de assim história um viaja mais na Aruba com um vuelo non-stop de Aruba para Miami, depois de tanto anos em companhia local do Miami Sassi, nós estamos muito contentes. Nós temos 4 viajes para Miami e nossa clapa amplia também. Houve bom mês, a ampliação está em luna mais drug de vacância, por exemplo? Sim, por acaso, depois do dia 18 de junho, nós vamos ampliar o voo para Miami e nós já acabamos, depois nós vamos para a daily. Que é o horário de salida e regresso para o voo? Nós saímos por Aruba 19 de maio, e saímos de aberto a conexão com o nosso espaço. Aruba também virou um true hub, assim, nós vamos conectar outra destinação para vir Aruba. Para bem desfrutar nas islas e também para seguir para outra destinação. Bueno, com os boarding pass de man, nós está claro para sempre que nós vai passar toda a parte de abordagem. Yeah, rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, set my gator shoes, those are green drapes, then a leopard mink, girl standing next to me, probably should have washed this.
smooth transition from lo que te trata el double security of second security check. Y acaba nuestra quedada llegando cerca en avión para tener la cita en el sur y preparar para el vuelo con Miami. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I después de más o menos dos horas y media de un tremendo vuelo por el aeropuerto internacional de Beatrix, no se llegan a Miami International Airport con un tremendo smooth landing, haciendo aquí bajo mi viaje en Insel Air Aruba a efectuar su vuelo inaugural aquí en Miami. Parte para bien, también tiene una ceremonia, paciente que oficialmente llama Insel Air Aruba Bumini, cuando realmente nos estamos cubriendo el proporcional. Love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Ay, papi. Barata, macumbu, passage, telepagana. A Miami, mi trabalho. Oh, my, llega Miami. Corre parada inteira, noche ma baila, morena cubana, nas mayoma. Bueno, nos acaba de llegar, nos está quedando en la Miami International Airport y siempre con Insel Air, nos hay trato preferencial y nos hacen allá transporte aquí en el aeropuerto que acaba de buscarnos. Va a ser que nos puede llegar y llega un tique más ligera lo que te área onda con la recepción para ir a tomar lugar. Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest is spill. Me and Charlie at the bar running up a high bill. Nothing less than ill when we dress to kill. Every time the lady... Nos ha pasado de immigration, security check. E a nossa cadastra aqui tem a Hall D. Na Unoco nós está baiando para F, na Unoco está o check-in válida de Insel Air Aruba. Então, em Ana também tem uma recepção. Nós estamos para ver aqui que vai estar parte de recepção aqui na Miami, aqui na aeroporto, em trip e vuelo inaugural de Insel Air. Rainstorms ain't nothing to mess with, but I can't feel a drip on the strip.
it's a trip. Ladies half dressed, fully equipped, and they be screaming out. So I'm thinking I'ma scoop me something hot in this South Summer Rain Game Mountain Pot. Hottest club in the city, and it's right on the beach. Temperature, get to ya, it's about to reach 500 degrees in the Caribbean seas with the hot mommies screaming. Every time I come to town, they be spotting me in the drop Bentley, ain't no stopping me. So cashing your dough and flow to this fashion show, pound for pound, anywhere you go. Yo, ain't no city in the world like this. And if you ask how I know, I got to plead the fifth. Miami, the heat is on. Bueno, parte protocolario di viaje, parte di trampol, di viaje aquí a terminar, falta otra apertura naturalmente di vuelo inaugural di Insel Air y también ceremonia aquí en Miami International Airport. Y ahora aquí, varios invitados están viendo back, que es un vuelo, y otro invitado también tiene opción de queda, de que más largo, cual no se hace uso de gel. Nos están caminando para buscar unos rental cars, así que nos promoverán de la ciudad de Miami durante el siguiente día. Chi-town got it going on, and New York is the city that we know don't sleep. And we all know that LA and Philly stay jiggy, but on the sneak, Miami bringing heat for real. Y'all don't understand. I never seen so many Dominican women with cinnamon tans. Mira, this is the plan. Take a walk on the beach, draw hot in the sand. Give me your hand. Damn, you look sexy. Let's go to my yacht in the West Keys, ride my jet skis, lounge under the palm trees. Cause you gotta have cheese for the summer house piece on South Beach. Water so clear, you can see to the bottom. $100,000 cars, everybody got them. Ain't no surprise in the club to see Sly Stallone. Miami, my second home. Oh,